more than a century, the Amazon exuberance has seduced man, willing to brave into the jungle in search of a better life. É uma vida nova que tá começando pra nós, Angelina. Não tem nada que dê mais dinheiro hoje em dia do que explorar seringal. O mundo não vive mais hoje sem a borracha. A fertile land for hope, but one where exploitation and injustice would be planted. Ninguém aqui pode vender a borracha diretamente. Tem de vender pro coronel. Ninguém falou que era desse jeito, seu coronel. Aqui no meu seringal mando eu. Aqui eu sou o juiz. Juiz, delegado, imperador, papa, rei. E na lei daqui só tem um artigo. É o 44, ó. É bala! A land for adventurous settlers with progressive ideals. Comprometo-me a criar um governo provisório, cujo fundamento será a liberdade e a justiça. Dom Gouveia, esse negócio de escola, de ensinar seringueiro a ler, isso não vai dar certo. A disputed land. Queres comandar a revolução? Tenho de transformar seringueiros em soldados. That would see brave warriors fight for its conquest. Nós haveremos de vencer! From which would arise seduction and passion. Eu gostei de você. É? Me leva contigo. Para onde eu for. Disillusion and pain. Galvez! Galvez! In the course of time, life and nature would be renewed. Tem que saber cortar, Chico. Cortar sem não tratar. Together with hope. Só coisa que eu mais queria era poder criar escola, posto de saúde nesse seringal. And conflict. Agora é desmatar, fazer os pastos e mandar vir os bois. Não, isso não pode ser não. Nós temos de fazer valer nosso direito. Under the leadership of one man would arise a new sense of conscience. Nós queremos a nossa floresta. Quem é o liderança mais importante deste movimento? É ele. Chico Mendes. New alliances. Lá fora eles também estão preocupados com o que vai acontecer com o planeta. That would cross the jungle's frontiers and spread across the world. Chico Mendes deu entrevista no New York Times. Tá aqui, ó. Eles querem confronto. A new belief that would encounter harsh resistance from old ideas. Se tiver que me matar, vão me matar de qualquer jeito, irmão. Mas não vou cair sem lutar. This is a saga of men, their conquests, and the challenges they faced to live in harmony with nature. A story not yet finished. Amazonia.